Olá a todos os amigos e seguidores do canal. Vamos essa semana a mais um clássico do terror. Vou voltar para os nacionais, né? Vamos de Aloysio Azevedo. Aloysio Azevedo, mais um maranhense, né? A exemplo do Coelho Neto. E Aloysio Azevedo é considerado o grande expoente do naturalismo na literatura brasileira. Naturalismo, como vocês sabem, é aquela linha literária caracterizada pela descrição da realidade da forma mais além do realismo, né? Algo assim, sempre ressaltando os aspectos mais podres, mais crus, mais grotescos da realidade. É uma espécie de hiperrealismo com um sabor assim meio pesado, né? E ele é um autor maranhense, 1857 nasceu, salvo engano, e morreu em 1913. Então ele pegou justamente a transição de um século para o outro e começou a escrever lá no Maranhão mesmo, né? Começou com o Mulato, foi um escândalo na época, né? Isso foi em 1881, foi antes da abolição, é um romance naturalista, que aborda um tópico muito sensível na época, que era a escravidão, né? Ele era um abolicionista, o Aloysio Azevedo, isso, e aquelas expressões, aquela narrativa naturalista, vinda lá do Zola, ele causou furor. Imagine só um romance naturalista em pleno final do século XIX, no Maranhão. E aí ele teve que sair correndo fora do Maranhão e veio para a corte, né? Veio para o Rio de Janeiro, e onde ele concluiu o trítico naturalista dele, né? Começou com Mulato, depois Casa de Pensão e o Cortiço. Esses são a tríade maior do naturalismo da literatura brasileira. Eu vou narrar o que é quase uma novela, é um conto bem longo chamado Demônios. Demônios, alguém já pode estar até imaginando, bom, naturalismo é bem adequado para terror, né? De fato é. Apesar de que a graça do naturalismo e o foco dele é mostrar a realidade com aquelas tintas naturalistas. Então não é exatamente o terror, pelo menos o terror sobrenatural. Mas o Demônios é curioso que não é uma obra naturalista. Ela é uma convergência, muito muito teórico da literatura brasileira comenta isso. Ele misturou nos Demônios aspectos naturalistas, aspectos realistas e até aspectos românticos. Então é uma convergência de estilos, é bem interessante. É uma história. Eu já ia dizer uma história bizarra, mas ela não é uma história bizarra. Ela é uma história cheia de bizarrices. Ela tem bizarrice para todos os gostos. Então, esse Demônios é o que eu vou narrar essa semana. É uma obra do Aloysio Azevedo. E tem uma peculiaridade também. O Aloysio Azevedo, como quase todo intelectual brasileiro, literato e de outros campos, ele acaba virando funcionário público, que é uma das formas de sobreviver e conseguir fazer tocar sua arte, né? Isso é muito comum na história do Brasil, sempre foi. E o Aloysio Azevedo não fugiu à regra, ele virou diplomata. Isso também é muito comum, né? Ele virou diplomata e aí teve um problema. Ele já tinha escrito o Demônios e o Demônios é um pouco pesado. E aí o que que acontece? Ele tinha virado diplomata e aquela obra ia começar a não ficar muito bem para um diplomata. Isso lá na cabeça dele, né? Depende para onde ele fosse representar o país, né? Ele, na verdade, aí começou então a fazer. Ele foi domando os demônios, por assim dizer. Ele foi gerando versões cada vez mais amaciadas do demônio, menos polêmicas, com menos naturalistas, né? Com o componente do demônios, que é de natureza naturalista, ele foi amenizando, amenizando. Como aqui é o canal de terror, eu vou narrar
a versão original do Demônios. Então é bizarrice pura e não tem essa. Ninguém aqui é diplomata. Então essa é a ideia. Vamos lá, de Demônios, é uma obra de Aloysio Azevedo. Espero que vocês gostem das bizarrices. Até mais. Demônios, Aloysio Azevedo, 1891. O meu quarto de rapaz solteiro era bem no alto, um mirante isolado por cima do terceiro andar de uma grande e sombria casa de pensão da Rua do Riachuelo, com uma larga varanda de duas portas aberta contra o nascente e meia dúzia de janelas desafrontadas que davam para os outros pontos, dominando os telhados da vizinhança. Um pobre quarto, mas uma vista esplêndida. Da varanda em que eu tinha as minhas queridas violetas, as minhas begônias e os meus tinhorões, únicos companheiros animados daquele meu isolamento e daquela minha triste vida de escritor, descortinava-se amplamente, nas encantadoras nuances da perspectiva, uma grande parte da cidade, que se estendia por ali afora, com a sua pitoresca acumulação de árvores e telhados, palmeiras e chaminés, torres de igreja e perfis de montanhas tortuosas, donde o sol, através da atmosfera, tirava nos seus sons dourados os mais belos efeitos de luz. Os morros, mais perto, mais longe, erguiam-se alegres e verdejantes, ponteados de casinhas brancas, e lá se iam desdobrando, a fazer-se cada vez mais azuis e vaporosos, até que se perdiam de todo muito além nos segredos do horizonte, confundidos com as nuvens, numa só coloração de tintas ideais e castas. Meu prazer era trabalhar aí, de manhã bem cedo, depois do café, olhando tudo aquilo pelas janelas abertas defronte da minha velha e singela mesa de carvalho, bebendo pelos olhos a alma dessa natureza inocente e namoradora que me sorria, sem fatigar-me jamais o espírito, com a sua graça ingênua e com a sua virgindade sensual. E ninguém me viesse falar em quadros e estatuetas, não. Queria as paredes nuas, totalmente nuas, e os móveis sem adornos, porque a arte me parecia mesquinha e banal em confronto com aquela fascinadora realidade, tão simples, tão despretensiosa, mas tão rica e tão completa. O único desenho que eu conservava à vista, pendurado à cabeceira da cama, era um retrato de Laura, minha noiva prometida, e esse feito por mim mesmo, a pastel, representando-a com a roupa de andar em casa, o pescoço nu e o cabelo preso ao alto da cabeça por um laço de fita cor-de-rosa. Quase nunca trabalhava à noite. Às vezes, porém, quando me sucedia acordar fora de horas, sem vontade de continuar a dormir, ia para a mesa e esperava, lendo ou escrevendo, que amanhecesse. Uma ocasião acordei assim, mas sem consciência de nada, como se viesse de um desses longos sonos de doente a decidir. Desses profundos e silenciosos, em que não há sonhos, e dos quais ou se desperta vitorioso para entrar em ampla convalescença, ou se sai apenas um instante para mergulhar logo nesse outro sono, ainda mais profundo, donde nunca mais se volta. Olhei em torno de mim, admirado do longo espaço que me separava da vida, e logo que me senti mais senhor de minhas faculdades, estranhei não perceber o dia através das cortinas do quarto, e não ouvir, como de costume, pipilarem as cambachirras defronte das janelas por cima dos telhados. É que naturalmente ainda não amanheceu. Também não deve tardar muito, calculei, saltando da cama e enfiando o roupão de banho, disposto a esperar Sua Alteza o Sol, assentado à varanda a fumar um cigarro. Entretanto, coisa singular, parecia-me ter dormido em demasia, ter dormido muito mais da minha conta habitual. Sentia-me estranhamente farto de sono. Tinha a impressão lassa de quem passou da sua hora de acordar e foi entrando a dormir pelo dia e pela tarde, como só nos acontece tendo anteriormente perdido muitas noites seguidas. Ora, comigo não havia razão para semelhante coisa, porque justamente naqueles últimos tempos, desde que estava noivo, recolhi-me sempre cedo e cedo me deitava.
Ainda na véspera, lembro-me bem, depois do jantar, saíra apenas a dar um pequeno passeio, fizera à família de Laura a minha visita de todos os dias, e às 10 horas já estava de volta, estendido na cama com um livro aberto sobre o peito, a bocejar. Não passariam de 11h30 quando peguei no sono. Sim, não havia dúvidas de que era bem singular não ter amanhecido, pensei, indo abrir uma das janelas da varanda. Qual não foi, porém, a minha decepção quando, interrogando o nascente, dei com ele ainda completamente fechado e negro, e baixando o olhar, vi a cidade afogada em trevas e sucumbida no mais profundo silêncio. Oh, era singular, muito singular. No céu as estrelas pareciam amortecidas, de um bruxulear difuso e pálido. Nas ruas, os lampiões mal se acusavam por longas reticências de uma luz deslavada e triste. Nenhum operário passava para o trabalho. Não se ouvia o cantarolar de um ébrio, o rodar de um carro, nem o ladrar de um cão. Singular, muito singular. Acendi a vela e corri o meu relógio de algibeira. Marcava meia-noite. Levei-o ao ouvido com a avidez de quem consulta o coração de um moribundo. Já não pulsava. Tinha esgotado toda a corda. Filo começara a trabalhar de novo, mas as suas pulsações eram tão fracas que só com extrema dificuldade conseguia distingui-las. É singular, muito singular, repetia, calculando que se o relógio esgotara toda a corda, era porque eu então havia dormido muito mais do que eu supunha. Eu então atravessara um dia inteiro sem acordar e entrara do mesmo modo pela noite seguinte. Mas afinal, que horas seriam? Tornei à varanda para consultar de novo aquela estranha noite em que as estrelas desmaiavam antes de chegar à aurora. E a noite nada me respondeu, fechada no seu egoísmo surdo e tenebroso. Que horas seriam? Se eu ouvisse algum relógio da vizinhança, ouvir, mas se em torno de mim tudo parecia entorpecido e morto. E veio-me a dúvida de que eu tivesse ficado surdo durante aquele maldito sono de tantas horas, e fulminado por essa ideia, precipitei-me sob o tímpano da mesa e vibrei-o com toda a força. O som fez-se, porém, abafado e lento, como se lutasse com grande resistência para vencer o peso do ar. E só então notei que a luz da vela, à semelhança do som do tímpano, também não era intensa e clara como de ordinário, e parecia oprimida por uma atmosfera de catacumbas. Que significaria isto? Que estranho cataclismo abalaria o mundo? Que teria acontecido de tão transcendente durante aquela minha ausência da vida para que eu, à volta, visse encontrar o som e a luz, as duas expressões mais impressionadoras do mundo físico, assim trôpegas e assim vacilantes, nem que toda a natureza envelhecesse maravilhosamente enquanto eu tinha os olhos fechados e o cérebro entorpecido? Ilusão minha, com certeza. Que louca és tu, minha pobre fantasia. Daqui a nada estará amanhecendo e todos esses teus caprichos, teus ou da noite, essa outra doida, desaparecerão aos primeiros raios do sol. O melhor é trabalharmos. Sinto-me até bem disposto para escrever. Trabalhemos, trabalhemos, que daqui a pouco tudo reviverá como nos outros dias. De novo os vales e as montanhas se farão esmeraldinas e alegres, e o céu transbordará de sua refulgente concha de turquesa à opulência das cores e das luzes, e de novo ondulará no espaço a música dos ventos, e as aves acordarão as rosas dos campos com seus melodiosos duetos de amor. Trabalhemos, trabalhemos. Acendi mais duas velas, porque só com a primeira quase que me era impossível enxergar. Arranjei-me ao lavatório, fiz uma xícara de café bem forte, tomei-a e fui para a mesa de trabalho. 2. Daí a um instante, vergado defronte do tinteiro, com o cigarro fumegando entre os dedos, não pensava absolutamente em mais nada, senão no que o bico de minha pena ia desfiando, caprichoso, do meu cérebro para lançar linha a linha sobre o papel. Tava de veia, com efeito. As primeiras folhas encheram-se logo. Minha mão, a princípio lenta, começou pouco a pouco a fazer-se nervosa, a não querer parar, e afinal abriu a correr, cada vez mais depressa,
disparando por fim às cegas como um cavalo que se esquenta e se inflama na vertigem do galope. Depois, tal febre de concepção se apoderou de mim, que perdi a consciência de tudo e deixei-me arrebatar por ela, arquejante e sem fôlego, num voo febril, num arranco violento que me levava de rastos pelo ideal, aos tropeções com as minhas doidas fantasias de poeta. E páginas se sucederam, e as ideias, que nem um bando de demônios, vinham-me em borbotão, devorando-as uma às outras num delírio de chegar primeiro. E as frases e as imagens acudiam-me como relâmpagos, fuzilando já prontas e armadas da cabeça aos pés. E eu, sem tempo de molhar a pena, nem tempo de desviar os olhos do campo de combate, ia arremessando para trás de mim, uma após outra, as tiras escritas, suando, arfando, sucumbindo nas garras daquele feroz inimigo que se aniquilava. E lutei, e lutei, e lutei. De repente, acordo dessas vertigens como se voltasse de um pesadelo estonteado, com o sobressalto de quem, por uma briga de momento, se esquece do grande perigo que o espera. Dei um salto da cadeira, varri inquieto o olhar em derredor. Ao lado de minha mesa havia um monte de folhas de papel cobertas de tinta. As velas bruxuleavam a extinguir-se. O meu cinzeiro estava pejado de pontas de cigarro. Oh, muitas horas deviam ter decorrido durante essa minha nova ausência, na qual o sono agora não fora cúmplice. Parecia-me impossível haver trabalhado tanto, sem dar o menor acordo do que se passava em torno de mim. Corri à janela. Meu Deus! O nascente continuava fechado e negro, a cidade deserta e muda. As estrelas tinham empalidecido ainda mais e as luzes dos lampiões transpareciam apenas, através da espessura da noite, como sinistros olhos que me piscavam da treva. Meu Deus, o que teria acontecido? Acendi novas velas e notei que as suas chamas eram mais lívidas que o fogo fátuo das sepulturas. Concheei a mão contra o ouvido e fiquei longo tempo a esperar, inutilmente, que do profundo e gelado silêncio lá de fora me viesse um sinal de vida. Nada, nada. Fui à varanda, apalpei as minhas queridas plantas, estavam fanadas e as suas tristes folhas pendiam molemente para fora dos vasos, como embevecidos membros de um cadáver ainda quente. Debrucei-me sobre as minhas estremecidas violetas e procurei respirar-lhes a alma embalsamada. Já não tinham perfume. Atônito e ansioso, volvi os olhos para o espaço. As estrelas, já sem contornos, derramavam-se na tinta negra do céu como indecisas nódoas luminosas que fugiam lentamente. Meu Deus, o que iria acontecer ainda? Voltei ao quarto e consultei o relógio. Marcava 10 horas. Oh, pois já 10 horas se tinham passado depois que eu abrira os olhos? Por que então não amanhecer em todo esse tempo? Teria eu enlouquecido? Já trêmulo, apanhei do chão as folhas de papel uma por uma. Eram muitas, muitas, e por melhor esforço que fizesse, não conseguia lembrar-me do que eu próprio nelas escrevera. Apalpei as fontes, latejavam. Passei as mãos pelos olhos, depois consultei o coração. Batia forte. E só então notei que estava com muita fome e estava com muita sede. Tomei a bilha d'água e esgotei-a de uma assentada. Assanhou-se minha fome. Abri todas as janelas do quarto, em seguida a porta, e chamei pelo criado. Mas a minha voz, apesar do esforço que fiz para gritar, saía frouxa e abafada, quase indistinguível. Ninguém me respondeu, nem mesmo o eco. Meu Deus, meu Deus! E um violento calafrio percorreu meu corpo. Principiei a ter medo de tudo. Principiei a não querer saber o que se tinha passado em torno de mim durante aquele maldito sono traiçoeiro. Desejei não pensar, não sentir, não ter consciência de nada. O meu cérebro, todavia, continuava a trabalhar com a precisão do meu relógio, que ia desfiando os segundos inalteravelmente, enchendo minutos e formando horas. E o céu cada vez mais negro e as estrelas cada vez mais apagadas, como derradeiros e tristes lampejos de uma pobre natureza que morre. Meu Deus, o que seria?
Enchi-me de coragem, tomei uma das velas e, com mil precauções para impedir que ela se apagasse, desci o primeiro lance de escadas. A casa tinha muitos cômodos e poucos desocupados. Eu conhecia quase todos os hóspedes. No segundo andar morava um médico. Resolvi bater de preferência à porta dele. Fui e bati, mas ninguém me respondeu. Bati mais forte, ainda nada. Bati então desesperadamente com as mãos e com os pés. A porta tremia, abalava, mas nem o eco respondia. Meti ombros contra ela e arrombei-a. O mesmo silêncio. Espichei o pescoço, espiei lá para dentro. Nada consegui ver. A luz da minha vela iluminava menos que a brasa de um cigarro. Esperei um instante. Ainda nada. Entrei. 3. O médico estava estendido na sua cama, embrulhado no lençol. Tinha contraído a boca e os olhos meio abertos. Chamei-o, segurei-lhe o braço com violência e recuei aterrado, porque lhe senti o corpo rígido e frio. Aproximei trêmulo a minha vela contra seu rosto imóvel. Ele não abriu os olhos, não fez o menor gesto. E na palidez das faces, notei-lhe as manchas esverdeadas da carne que vai entrar em decomposição. Afastei-me e o meu terror cresceu e apoderou-se de mim o medo do incompreensível, o medo do que se não explica, o medo do que se não acredita. E saí do quarto querendo pedir socorro, sem conseguir ter voz para gritar e apenas resmungando uns vagidos guturais de agonizante. E corri aos outros quartos e já sem bater fui arrombando as portas que encontrei fechadas. A luz da minha vela, cada vez mais lívida, parecia, como eu, tiritar de medo. Oh, que terrível momento! Que terrível momento! Era como se em torno de mim um nada insondável e tenebroso escancarasse para devorar-me a sua enorme boca viscosa e sôfrega. Por todas aquelas camas que eu percorria como um louco, só tateava corpos enregelados e hirtos. Não encontrava ninguém com vida, ninguém. Era a morte geral, a morte completa. Uma tragédia silenciosa e terrível, como um único espectador, que era eu. Em cada quarto havia um cadáver, pelo menos. Vi mães apertando contra o seio sem vida os filhinhos mortos. Vi casais abraçados, dormindo aquele derradeiro sono, enleados ainda pelo último delírio de seus amores. Vi brancas figuras de mulheres tateladas no chão, decompostas na impudência da morte, estudantes cor de cera debruçados sobre a mesa de estudo, os braços dobrados sobre o compêndio aberto, defronte da lâmpada para sempre extinta. E tudo frio, e tudo imóvel, como se aquelas vidas fossem de improviso apagadas pelo mesmo sopro. Ou como se a terra, sentindo de repente uma grande fome, enlouquecesse e devorasse de uma só vez todos os seus filhos. Percorri os outros andares da casa, sempre o mesmo abominável espetáculo. Não havia mais ninguém, não havia mais ninguém. Tinham todos desertado em massa. E por quê? E para onde tinham fugido aquelas almas num só voo, arribadas como um bando de aves forasteiras? Estranha greve. Mas por que não me chamaram a mim também antes de partir? Por que me abandonaram sozinho entre aquele pavoroso despojo nauseabundo? Que teria sido, meu Deus, que teria sido tudo aquilo? Por que toda aquela gente fugia em segredo, silenciosamente, sem a extrema despedida dos moribundos, sem os gritos de agonia? E eu, execrável exceção, por que continuava a existir, acotovelando os mortos e fechado com eles dentro da mesma catacumba? Então uma ideia fuzilou rápida no meu espírito, pondo-me no coração um sobressalto horrível. Lembrei-me de Laura. Naquele momento estaria ela, como os outros, também inanimada e gélida, ou triste retardatária, ficaria à minha espera, impaciente por desferir o misterioso voo. Em todo caso era para lá, para junto dessa adorada e virginal criatura, que eu deveria ir sem perda de tempo. Junto dela, viva ou morta, é que eu devia esperar a minha vez de mergulhar também no tenebroso pélago. Morta? Mas por que morta?
Se eu vivia, era bem possível que ela também vivesse ainda, e que me importava o resto, que me importavam os outros todos, contanto que eu a tivesse viva e palpitante nos meus braços. Meu Deus! E se nós ficássemos os dois sozinhos na terra, sem mais ninguém? Ninguém! Se nos víssemos a sós, ela e eu, estreitados um contra o outro num eterno egoísmo paradisíaco, assistindo recomeçar a criação em torno do nosso isolamento? Assistindo ao som dos nossos beijos de amor formar-se de novo o mundo, brotar de novo a vida, acordando toda a natureza, estrela por estrela, asa por asa, pétala por pétala? Sim, sim, era preciso correr para junto dela. 4. Mas a fome torturava-me cada vez com mais fúria. Era impossível levar mais tempo sem comer. Antes de socorrer o coração, era preciso socorrer o estômago. A fome, o amor. Mas como todos os outros morriam em volta de mim, e eu pensava em amor e eu tinha fome. A fome, que é a voz mais poderosa do instinto de conservação pessoal, como o amor é a voz do instinto da conservação da espécie. A fome e o amor, que são a garantia da vida, os dois inalteráveis polos do eixo em que há milhões de séculos gira misteriosamente o mundo orgânico. E, no entanto, não podia deixar de comer antes de mais nada. Quantas horas teriam decorrido depois da minha última refeição? Não sabia. Não conseguia calcular sequer. O meu relógio, agora inútil, marcava estupidamente 12 horas. 12 horas de quê? 12 horas. Isto que vinha a ser 12 horas, que significaria essa palavra? Arremessei o relógio para longe de mim, despedaçando-o contra a parede. Oh, meu Deus, se continuasse para sempre aquela incompreensível noite, como poderia eu saber os dias que se passavam? Como poderia marcar as semanas e os meses? O tempo é o sol. Se o sol nunca mais voltasse, o tempo deixaria de existir. Só haveria eternidade. E eu me senti perdido num grande nada indefinido, vago, sem fundo e sem contornos. Meu Deus, quando terminaria aquele suplício? Desci ao andar térreo da casa, apressando-me agora para aproveitar a mesquinha luz da vela que pouco a pouco me abandonava também. Oh, só a ideia de que era aquela a derradeira luz que me restava, a ideia da escuridão completa que seria depois, fazia-me gelar o sangue. Trevas e mortos. Que horror! Penetrei na sala de jantar. À porta tropecei no cadáver de um cão. Passei adiante. O criado jazia estendido junto à mesa, espumando pela boca e pelas ventas. Não fiz caso. Do fundo dos quartos vinha já um bafo enjoativo de putrefação ainda recente. Arrombei o armário, apoderei-me da comida que lá havia e devorei-a como um animal, sem procurar talher. Depois bebi, sem copo, uma garrafa de vinho. E logo que senti o estômago reconfortado, e logo que o vinho me alegrou o corpo, foi-se-me enfraquecendo a ideia de morrer com os outros e foi-me nascendo a esperança de encontrar vivos lá fora, na rua. O diabo era que a luz da vela minguava, tanto que agora brilhava menos que um pirilampo. Tentei acender outras. Vão esforço, a luz ia deixar de existir. E antes que ela me fugisse para sempre, comecei a encher as algibeiras com o que sobrou da minha fome. Era tempo. Era tempo porque a miserável chama, depois de espreguiçar-se um instante, foi se contraindo, a tremer, bruxuleando, até sumir-se de todo, como o extremo lampejo do olhar de um moribundo. E fez-se então a mais completa e a mais cerrada escuridão que é possível conceber. Era a treva absoluta, treva de morte, treva de caos, treva que só compreende quem tiver os olhos arrancados e as órbitas completamente vazias. Treva como devia ter sido antes de existir no firmamento a primeira nebulosa. Foi terrível meu abalo. Fiquei espavorido, como se ela me apanhasse de surpresa. Inchou-me por dentro o coração, sufocando-me a garganta. Gelou-se-me a medula e secou-se-me a língua. Senti-me como entalado, ainda vivo no fundo de um túmulo estreito. Senti desabar sobre minha pobre alma, com todo o seu peso de maldição, aquela imensa noite negra e devoradora. Imóvel, arquejei por algum tempo nesta agonia. Depois estendi os braços,
e, arrastando os pés, procurei tirar-me dali as apalpadelas. Atravessei o longo corredor, esbarrando em tudo como um cego sem guia, e conduzi-me lentamente até o portão de entrada. Saí. Lá fora, na rua, o meu primeiro impulso foi olhar para o espaço. Estava tão negro e tão mudo como a terra. A luz dos lampiões apagara-se de todo, e no céu já não havia o mais tênue vestígio de uma estrela. Treva, treva, treva e só treva. Mas eu conhecia muito bem o caminho da casa de minha noiva, e havia de lá chegar, custasse o que custasse. Dispus-me a partir, tenteando o chão com os pés, sem despregar das paredes as minhas duas mãos abertas na altura do rosto. Passo a passo venci até a primeira esquina. Esbarrei com um cadáver encostado às grades de um jardim. Apalpei-o. Era um polícia. Não me detive. Segui adiante, dobrando para a rua transversal. Começava a sentir frio. Uma densa umidade saía da terra, tornando aquela maldita noite ainda mais dolorosa. Mas não desanimei. Prossegui pacientemente, medindo o meu caminho, palmo a palmo, e procurando reconhecer pelo tato o lugar em que me achava. E seguia, seguia lentamente. Já não me abalavam os cadáveres com que eu topava pelas calçadas. Todo o meu sentido se me concentrava nas mãos. A minha única preocupação era me não desorientar e me perder na viagem. E lá ia, arrastando-me de porta em porta, de casa em casa, de rua em rua, com a silenciosa resignação dos cegos desamparados. De vez em quando, era preciso deter-me um instante para respirar mais à vontade. Doíam-me os braços de os ter continuamente erguidos. Secava-se-me a boca. Um enorme cansaço invadia-me o corpo inteiro. Há quanto tempo durava já essa tortura? Não sei. Apenas sentia claramente que, pelas paredes, o bolor principiava a formar altas camadas de uma vegetação aquosa e que meus pés se encharcavam cada vez mais no lodo que o solo ressumbrava. Veio-me então o receio de que eu, daí a pouco, não pudesse reconhecer o caminho e não lograsse, por conseguinte, chegar ao meu destino. Era preciso, pois, não perder um segundo, não dar tempo ao bolor e à lama de esconderem de todo o chão e as paredes. E procurei, numa aflição, aligeirar o passo, a despeito da fadiga que me acabrunhava. Mas, era impossível conseguir mais do que arrastar-me penosamente como um verme ferido. E o meu desespero crescia com a minha impotência e com o meu sobressalto. Miséria! Agora já me custava até distinguir o que os meus dedos tateavam, porque o frio os tornara dormentes e sem tato. Mas arrastava-me, arquejante, sequioso, coberto de suor, sem fôlego, mas arrastava-me, arrastava-me. Afinal, uma alegria agitou meu coração. Minhas mãos acabavam de reconhecer as grades do jardim de Laura. Reanimou-se minha alma, mais alguns passos somente e estaria à sua porta. Fiz um extremo esforço e rastejei até lá. Enfim, e deixei-me cair prostrado naquele mesmo patamar que eu, dantes, tantas vezes atravessava ligeiro e alegre, com o peito a estalar-me de felicidade. A casa estava aberta. Procurei o primeiro degrau da escada e aí caí de rojo, sem forças ainda para galgá-la. E resfoleguei com a cabeça pendida, os braços abandonados ao descanso, as pernas entorpecidas pela umidade. E todavia, ai de mim, as minhas esperanças feneciam ao frio sopro de morte que vinha lá de dentro. Nem um rumor, nem o mais leve murmúrio, nem o mais ligeiro sinal de vida. Terrível desilusão aquele silêncio presagiava. As lágrimas começaram a correr-me pelo rosto, também silenciosas. Descansei longo tempo e depois ergui-me e pus-me a subir a escada lentamente, lentamente. 5. Ah, quantas recordações aquela escada me trazia! Era aí, nos seus últimos degraus, junto às grades de madeira polida, que eu, todos os dias, ao despedir-me de Laura, trocava com esta o silencioso juramento de nosso olhar.
Foi aí que eu pela primeira vez lhe beijei a sua formosa e pequenina mão de brasileira. Estaquei todo vergado lá para dentro, escutando. Nada. Entrei na sala de visitas vagarosamente, abrindo caminho com os braços abertos, como se nadasse na escuridão. Reconheci lá os primeiros objetos em que tropecei. Reconheci o velho piano de armário, onde ela costumava tocar suas peças favoritas. Reconheci as estantes pejadas de partituras, onde nossas mãos muitas vezes se encontraram, procurando a mesma música. E depois, avançando alguns passos de sonâmbulo, dei com a poltrona, a mesma poltrona em que ela, reclinada, de olhos baixos e chorosos, ouviu corando o meu protesto de amor, quando, também pela primeira vez, me animei a confessar-lhe. Oh, como tudo isso agora me acabrunhava de saudade! Conhecemo-nos havia cousa de 5 anos. Laura então era ainda quase uma criança e eu ainda não era bem um homem. Vimo-nos um domingo pela manhã ao sairmos da missa. Eu ia ao lado de minha mãe, que nesse tempo ainda existia e... Ah, mas para que reviver semelhantes recordações? Acaso tinha eu o direito de pensar em amor? Pensar em amor quando em torno de mim o mundo inteiro se transformava em lodo? Esbarrei contra uma mesinha redonda, tateei-a, achei sobre ela, entre outras coisas, uma bilha d'água. Bebi sequiosamente. Em seguida procurei achar a porta que comunicava com o interior da casa, mas vacilei. Tremiam-me as pernas e arquejava meu peito. Oh, já não podia ver o menor vislumbre de esperança. Aquele canto sagrado e tranquilo, aquela habitação da honestidade e do pudor, também foram varridos pelo implacável sopro da morte. Mas era preciso decidir-me a entrar. Quis chamar por alguém. Não consegui articular mais que o murmúrio de um segredo indistinguível. Fiz-me forte, avancei às apalpadelas, encontrei uma porta, abri-a. Penetrei numa saleta, não encontrei ninguém. Caminhei para diante, entrei na primeira alcova, tateei o primeiro cadáver. Pelas barbas, reconheci logo o pai de Laura. Estava deitado no seu leito, tinha a boca úmida e viscosa, e o muco que me sujou os dedos cheirava mal. Limpei as mãos à roupa e continuei a minha tenebrosa revista. No quarto imediato, a mãe de minha noiva jazia, ajoelhada defronte do seu oratório, ainda com as mãos postas, mas o rosto já pendido para a terra. Corri-lhe os dedos pela cabeça. Ela desabou para o lado, dura como uma estátua. A queda não produziu ruído. Continuei a andar. O quarto que se seguia era o de Laura. Sabia-o perfeitamente. O coração agitou-se-me sobressaltado, mas fui caminhando sempre, com os braços estendidos e a respiração convulsa. Nunca houvera ousado penetrar naquela casta alcova de donzela e um respeito profundo imobilizou-me junto à porta, como se pesasse profanar, com a minha presença, tão puro e religioso o asilo do pudor. Era, porém, indispensável que eu me convencesse de que Laura também me havia abandonado como os outros, que me convencesse de que ela consentira que a sua alma, que era só minha, partisse com as outras almas desertoras, que eu disso me convencesse, para então cair ali mesmo a seus pés, fulminado, amaldiçoando a Deus e a sua loucura. E havia de ser assim, havia de ser assim, porque antes, mil vezes antes, morto com ela do que vivo sem a possuir. Que me importava o resto, contanto que ela vivesse? Entrei no quarto, apalpei as trevas. Não havia sequer o rumor da asa de uma mosca. Adiantei-me. Achei uma estreita cama, castamente velada por ligeiro cortinado de cambraia. Afastei-o e, continuando a tatear, encontrei um corpo mimoso e franzino, todo fechado num roupão de flanela. Reconheci aqueles formosos cabelos cetinosos. Reconheci aquela carne delicada e virgem. Aquela pequenina mão, e também reconheci a aliança que eu mesmo lhe colocara num dos dedos. Mas, ó, Laura, a minha estremecida Laura, estava tão fria e tão inanimada como os outros. E um fluxo de soluços, abafados e sem eco, saiu-me do coração.
Ajoelhei-me junto à cama e, tal como fizera com as minhas violetas, debrucei-me sobre aquele pudibundo rosto já sem vida para respirar-lhe o bálsamo da alma. Longo tempo meus lábios, que as lágrimas ensopavam, aqueles frios lábios se colaram no mais sentido, no mais terno e profundo beijo que se deu sobre a terra. Laura, balbuciei tremente. Ó, minha Laura, pois será possível que tu, pobre e querida flor, casta companheira das minhas esperanças, será possível que tu também me abandonasses, sem uma palavra ao menos, indiferente e alheia como os outros? Para onde tão longe e tão precipitadamente partiste, doce amiga, que do nosso mísero amor nem a mais ligeira lembrança me deixaste? E, cingindo-a nos meus braços, tomei-a contra o peito, a soluçar de dor e de saudade. Não, não, disse-lhe sem voz, não me separarei de ti, adorável despojo, não te deixarei aqui sozinha, minha Laura. Viva, eras tu que me conduzias às mais altas regiões do ideal e do amor. Viva, eras tu que davas asas ao meu espírito, energia ao meu coração e garras ao meu talento. Eras tu, luz de minha alma, que me fazias ambicionar futuro, glória, imortalidade. Morta, hás de arrastar-me contigo ao insondável pélago do nada. Sim, desceremos ao abismo, os dois, abraçados, eternamente unidos, e lá ficaremos para sempre como duas raízes mortas, entretecidas e petrificadas no fundo da terra. Sim, sim, minha esposa e minha sombra querida, se tua alma impaciente não esperou por minha alma, teu corpo será na morte o companheiro inseparável do meu corpo. Meus braços não te deixarão nunca mais, nunca mais. Aqui, neste peito, onde repousas agora, o teu formoso rosto já sem vida, tens tu o teu túmulo. Meus últimos pensamentos e meus últimos beijos serão as flores de tua sepultura. E em vão, tentando falar assim, chamei-a de todo contra meu corpo, entre soluços, osculando-lhe os cabelos. Oh, meu Deus, estaria sonhando? Dir-se-ia que a sua cabeça levemente se movera para melhor repousar sobre meu ombro. Não seria ilusão do meu próprio amor despedaçado? Laura, tentei dizer, mas a voz não me passava da garganta, e colei de novo os meus lábios contra os lábios dela. Laura, Laura! Oh, agora sentira perfeitamente. Sim, sim, não me enganava. Ela vivia ainda, meu Deus. 6. E comecei a bater-lhe na palma das mãos, a soprar-lhe os olhos e a agitar-lhe o corpo entre meus braços, procurando chamá-la à vida. E não haver uma luz, e eu não poder articular palavra, e não dispor de recurso algum para lhe poupar ao menos o sobressalto que a esperava quando recuperasse os sentidos. Que ansiedade, que terrível tormento! E com ela recolhida ao colo, assim prostrada e muda, continuei a murmurar-lhe ao ouvido as palavras mais doces que toda a minha ternura conseguia descobrir nos segredos do meu pobre amor. Ela começou a reanimar-se. Seu corpo foi pouco a pouco procurando o calor perdido. Seus lábios entreabriram-se já, respirando de leve. Laura, Laura! Afinal, senti as suas pestanas roçarem-me na face. Ela abria os olhos. Laura! Não me respondeu de modo nenhum, nem tampouco se mostrou sobressaltada com a minha presença. Parecia sonâmbula, indiferente à escuridão e ao fedor nauseabundo que vinha dos outros quartos. Meu Deus, Laura teria enlouquecido? Laura, minha Laura! Aproximei os lábios de seus lábios ainda frios e senti um murmúrio suave e medroso exprimir o meu nome. Oh, ninguém, ninguém pode calcular a comoção que se apossou de mim. Todo aquele tenebroso inferno por um instante se alegrou e sorriu. E nesse transporte de todo meu ser não entrava, todavia, o menor contingente da sensualidade. Nesse momento todo eu pertencia a um delicioso estado místico, alheio completamente à vida animal. Era como se me transportasse para outro mundo, reduzido a uma essência ideal e indissolúvel, feita de amor e bem-aventurança. Compreendi então esse voo etéreo de duas almas aladas na mesma fé, deslizando juntas pelo espaço em busca do paraíso.
Senti a terra mesquinha para nós, tão grandes e tão alevantados no nosso sentimento. Compreendi a divinal e suprema volúpia do noivado de dois espíritos que se unem para sempre. Compreendi o dulcíssimo enlevo de Heloísa. Compreendi o êxtase das virginais esposas de Jesus quando, queimadas em vida, sorriam tranquilamente para o céu. Minha Laura, minha Laura! Ela passou-me os braços em volta do pescoço e uniu sua boca à minha para dizer que tinha sede. Lembrei-me da bilha d'água. Ergui-me e fui às apalpadelas buscá-la onde estava. Depois de beber, Laura perguntou-me se a luz e o som nunca mais voltariam. Respondi vagamente, sem compreender como podia ser que ela se não assustava naquelas trevas e não me repelia do seu leito de donzela. Era bem estranho o nosso modo de conversar. Não falávamos, apenas movíamos com os lábios. Havia um mistério de sugestão no comércio de nossas ideias, tanto que, para nos entendermos melhor, precisávamos às vezes unir as cabeças fronte com fronte. E semelhante processo de dialogar em silêncio fatigava-nos a ambos em extremo. Eu sentia distintamente, com a testa colada à testa de Laura, o esforço que ela fazia para compreender bem o meu pensamento. Por esse meio, deu-me conta dos últimos sucessos de sua vida. Disse-me que, ao despertar aquela interminável noite, encontrara o pai já morto. Pusera-se então a rezar ao lado de sua mãe, defronte do oratório, e que, ao cabo de muitas horas, quando saiu da concentração da súplica, notou que estava ao lado de um cadáver. Quis pedir socorro, sair à rua para chamar alguém, mas fora detida por uma vertigem que a prostrara no leito. Entretanto, não me parecia revoltada contra tamanhos infortúnios, e a sua tranquila resignação fez-me corar do meu desespero tão cerrado até ali. Mas calmo, contei-lhe por minha vez o que presenciara. Disse-lhe que todos, à exceção de nós dois somente, tinham morrido. E interrogamos um ao outro, ao mesmo tempo, o que seria então de nós, perdidos e abandonados no meio daquele tenebroso campo de mortos? Como poderíamos sobreviver a todos os nossos semelhantes? Como poderíamos existir sem luz, sem voz e sem ter o que comer? Emudecemos por longo espaço de mãos dadas e com as frontes unidas. Resolvemos morrer juntos. Sim, era tudo que nos restava. Mas de que modo realizar esse intento? Que morte descobriríamos capaz de arrebatar-nos aos dois de uma só vez? Calamo-nos de novo, ajustando melhor as frontes, cada qual mais absorto pela mesma preocupação. Ela, por fim, lembrou o mar. Sairíamos juntos à procura dele, e abraçados pereceríamos no fundo das águas. Concordei, mas disse-lhe quanto seria difícil andar agora pelas ruas. Descrevi-lhe a luta que tive para conseguir chegar até ali. Era tudo lodo e era tudo trevas. Mas também não podíamos ficar naquela casa por mais tempo. Os cadáveres tresandavam peste. Em todo caso, era preferível ir procurar morte lá fora. Laura ajoelhou-se e rezou, pedindo a Deus por toda aquela humanidade que partira antes de nós. Depois ergueu-se, passou-me o braço na cintura e começamos juntos a tatear a escuridão, dispostos a cumprir o nosso derradeiro voto. Ao atravessarmos um dos quartos, nossos olhos tiveram uma grande surpresa. Viram alguma coisa? Sim, vimos. Vimos ali mesmo, a alguns passos de nós, um estranho e belo objeto luminoso, cercado de flama azul e verde, e com uma linda luz de pedras preciosas. Dir-se-ia uma caprichosa baixela refulgente, de prata e ouro, toda cravejada de diamantes, safiras e rubis. Aproximando-nos avidamente para observar de mais perto o que seria aquilo tão bonito, que assim resplandecia nas trevas. Mas, ao tocar-lhe, levantou-se um mortífero fedor de podridão e fez-se defronte de nós um nodular de fogos fátuos com todas as gamas do verde luminoso. Enorme esmeralda flamejante, cuja fulguração oscilava em ondas fosforescentes, derramando uma lívida claridade em que nós contemplamos os dois, aterrados e trêmulos. Era, que horror, o cadáver do pai de Laura resplandecendo no auge de sua decomposição. Aqueles lindos fogos cambiantes saíam-lhe do ventre espocado.
Fugimos espavoridos, sem desprender os braços um do outro, a correr, tropeçando em tudo e alumiados como dois demônios por aquela pira da podridão numa infernal apoteose de Sabá. E, atropeladamente, ganhamos a escada, cujos degraus a lama e o bolor, vitoriosos, tinham já invadido por tal modo que nos despenhamos juntos, rolando até cair lá fora, na rua, abraçados e arquejantes. 7. Lá fora a umidade crescia, liquefazendo a crosta da terra. O chão tinha já uma sorvedura acumulação de lodo, em que o pé se atolava como num tijucal de mangues. As ruas estreitavam-se entre duas florestas de bolor que nasciam de cada lado das paredes. Laura e eu, presos um ao outro pela cintura, arriscamos os primeiros passos e pusemos-nos a andar com extrema dificuldade, procurando a direção do mar, tristes e mudos, como os dois enxotados do paraíso. Pouco a pouco foi-nos ganhando uma profunda indiferença por toda aquela treva e por toda aquela lama, em cujo ventre nós, pobres vermes, penosamente nos movíamos, e deixamos que os nossos espíritos, desarmados da faculdade de falar, se procurassem e se entendessem por conta própria, num misterioso idílio em que as nossas almas se estreitavam e se confundiam. Agora já não nos era preciso unir as frontes ou os lábios para trocar ideias e pensamentos. Nossos cérebros travavam entre si um contínuo e silencioso diálogo, que em parte nos adoçava as penas daquela triste viagem para a morte, enquanto os nossos corpos esquecidos iam maquinalmente prosseguindo, passo a passo, por entre o limo pegajoso e úmido. Lembrei-me das provisões que trazia na algibeira. Ofereci-lhes, Laura recusou-as, afirmando que não tinha fome. Reparei então que eu também não sentia agora a menor vontade de comer e, o que era mais singular, não sentia frio. E continuamos a nossa peregrinação e nosso diálogo. Ela, de vez em quando, repousava a cabeça no meu ombro e parávamos para descansar. Mas o lodo crescia, crescia, e o bolor condensava-se de um lado e de outro lado, mal nos deixando uma estreita vereda por onde, no entanto, prosseguíamos sempre, arrastando-nos abraçados. Já não tateávamos o caminho nem era preciso, porque não havia que recear o menor choque. Por entre a densa vegetação do mofo, nasciam agora, da direita e da esquerda, almofadando a nossa passagem, enormes cogumelos e fungões, penugentos e veludados, contra os quais escorregávamos como por sobre arminhos podres. Aquela absoluta ausência do sol e do calor, formavam-se e cresciam esses monstros da treva, disformes seres úmidos e moles, tortulhos gigantescos, cujas polpas esponjosas, como imensos tubérculos de tísico, nossos braços não podiam abarcar. Era horrível senti-los crescer assim, fantasticamente, inchando ao lado e defronte uns dos outros, como se toda a atividade molecular e toda a força agregativa e atômica que povoava a terra, os céus e as águas viessem concentrar-se neles, para neles resumir a vida inteira. Era horrível essa fungosa e peganhenta família de gordos agáricos de todos os feitios e dimensões, já bojudos e abaulados, já côncavos e chatos, já piramidais, afunilados, redondos, calvos e cabeludos. Era horrível para nós que nada mais ouvíamos senti-los inspirar e respirar, como animais sorvendo gulosamente o oxigênio daquela infindável noite. Ai, desgraçados de nós, minha querida Laura, de tudo que vivia à luz do sol só eles persistiam, só eles e nós dois. Tristes privilegiados naquela fria e tenebrosa desorganização do mundo. Meu Deus, era nesse nojento viveiro, borbulhante de lodo e da treva que refugiara a grande alma do mal, depois de repelida por todos os infernos. Era aí que se aninhavam todos os vícios e todos os ruins paixões que o coração dos homens havia concebido e cultivado para tormento de seus irmãos. Ou, talvez, se a tanto chegou o orgulho desses míseros répteis, para opor alguma coisa, alguma obra, ao que de bom a generosa natureza lhes franqueara na terra. E continuamos a caminhar por entre aqueles monturos vivos, oprimidos pelo aflitivo resfolegar de almas cansadas. De repente, Laura tremeu toda e cingiu-se medrosa contra meu corpo.
que tens tu, minha pobre flor? Ela me respondeu que dentre o respirar daqueles monstros distinguira um gemido de dor. Um gemido? E era humano? Sim, sim, disse ela sem falar. E nesse instante, outro longo e doloroso gemido veio confirmar as palavras de minha companheira. Paramos os dois. Quem és tu? Interroguei por fim, sem proferir meu pensamento. Quem és tu, meu desgraçado semelhante, que assim tão lamentosamente suspiras na treva e no lodo? Não, respondeu-me a sombra de uma voz que parecia vir dos limbos da eternidade. Não, não sou teu semelhante, porque nunca poderás ser meu igual. Não és homem? Sou mais, muito mais que um homem. Um deus? Um pouco menos que um deus. Quem és, então? Sou, ou fui, o maior entre os maiores da terra. Orgulhoso. Sim, e com direito. Por quê? Porque tive todos os poderes sobre os outros filhos da minha infeliz pátria. Porque desfrutei todos os privilégios e todas as prerrogativas conferidas por eles mesmos, os imbecis. Porque, sem empregar o menor esforço intelectual e sem cometer o ato mais insignificante de coragem, deram-me o primeiro posto e o primeiro lugar em todas as classes sociais, fazendo de mim até o primeiro sábio. Ah, sim, sim, eu já fui um grande sábio. Pobre louco, hoje não sei por que maldição, talvez para castigo da minha própria grandeza, invejas do céu. Vejo-me convertido nesse imundo tortulho em que vegeto na treva e no esquecimento. Maldito, mil vezes maldito, seja aquele ambicioso temerário que me perdeu. Insensato, querendo arrancar-me a coroa para colocá-la na própria cabeça, nada mais fez com as mãos de barro do que tirar-me para dar a outro. Traidor, chore tua alma como a minha alma chora neste pesado lodo dos proscritos. E um novo gemido, ainda mais doloroso que o primeiro, partiu dentre aquela lama viva que assim me falava. Não creias em tais palavras, segredou-me do lado oposto uma outra voz. Não são sinceras. Voltei-me para escutar o novo agárico que deste modo interferia contra o seu companheiro de maldição. Não lhes dê ouvidos, prosseguiu ele, não lhe des ouvidos que esse feiticeiro, agora transformado como eu, no mais obscuro dos vegetais, nunca a ninguém falou sinceramente. Ah, ele tem bem clara consciência de que não foi a sua suposta grandeza que o lançou neste frio abismo de trevas, mas sim o grande mal por ele cometido na outra vida. O acaso, só o acaso, atirou-lhe às mãos um povo ingênuo e bem, ainda palpitante dos seus primeiros arroubos de liberdade. E o néscio cruzou os braços para que o mísero lhe caísse aos pés, reduzido a um rebanho de servis escravos. Governou, corrompendo e prostituindo. A mim, um dos seus inimigos mais poderosos nos tempos da sua melhor prosperidade, venceu o maldito, como a tantos outros que encontrarás por esse doloroso caminho, amordaçando meu caráter com as falsas honras da sua corte. Fui fraco e bem mereço a lama em que agora me reduzo. Aos que de todo não se rendiam, aos fortes, ai deles! A esses inutilizava para sempre o celerado com um simples traço de seu lápis fatídico. E para sempre os perseguia com tal raiva, mas ao mesmo tempo com tal manha, que jamais ninguém no mundo foi tão dissimulado e tão perverso. Esse monstro chegou a ter um livro negro, um livro inferno, onde, resvalando alguém, perdia para sempre a esperança de voltar à vida. Esse monstro fez-se celebrar alto sacerdote da ciência, e, no entanto, banal e pequenino de alma, procurava inutilizar todo aquele que por ela se esquecia dele. Guerreou com inveja os triunfadores das letras e das artes do seu país, e, todavia, fez-se coroar protetor da literatura, da música e da pintura. Apaixonado e consumido por mesquinhos ódios pessoais, queria, apesar disso, que o decantassem como filósofo e como poeta. E assim logrou viver e dominar por mais de meio século, até que um dia a revolta dos mais fortes do que ele e a justiça que protege os fracos e os oprimidos baqueou-lhe com um trono e o atirou para longe. Rolou do seu poder como um fantasma, arrastado pela própria sombra.
Caiu sozinho, abandonado e repelido por todos. Nenhuma só mão amiga procurou enfraquecer-lhe a queda. Porque ele nunca tivera amigos, desabou acompanhado pela maldição e pela indiferença de um povo inteiro. E afinal sumiu-se do nada, cambaleando, a vozear em uns desvairados versos de rei louco. E a voz calou-se, trêmula e arquejante de ódio. E tu, quem és? Perguntei-lhe então. Quem és que assim te mostras tão indignado pelo teu companheiro de treva e de lodo? Quem sou? Uma das vítimas desse fantasma maldito. Se queres saber meu nome, procura-o no célebre Manifesto Revolucionário, assinado no bom tempo em que eu ainda tinha uma alma pura de patriota. Mas ai de mim, o mágico traiçoeiro trocou a cruz então pesada dos meus sonhos de liberdade por uma agaloada mortalha em que desceu envolto o meu cadáver à vala comum dos perjúrios políticos. Infeliz! Vai, segue teu caminho, não te detenhas nesse inferno de paixões humanas, nem deis ouvidos aos que gemem e blasfemam nesta venenosa vereda dos maus e dos réprobos. Vamos, disse-me Laura, puxando-me pela cintura, e ouvimos em torno de nós um longo e plangente coro de suspiros lancinantes. Ela então parou e, de mãos postas, volveu para Deus todo o seu pensamento, suplicando misericórdia para aquelas míseras almas condenadas. E depois, mudos e comovidos, pusemo-nos a caminhar por entre o murmúrio de chorosas vozes que erguia em torno de nossa tristeza. 8. Mais uma voz, untuosa e ao mesmo tempo escarninha, fez-nos parar de novo. Esta agora falava de Deus e dos anjos, rindo-se, porém, dos homens e dos demônios. No fim de algum silêncio em que a escutamos os dois, cabisbaixos e comovidos, perguntei-lhe mentalmente quem era. Quem era que daquele estranho modo glorificava a Deus e escarnecia dos homens? Sou a ironia piedosa, respondeu ela. Sei rezar e sei rir. És um sacerdote religioso? Não, nem acredito em padres, como não acredito nos homens, como não acredito nas crenças alheias nem na virtude dos outros. Nem na ciência, nem na justiça, nem no talento, nem no amor, nem na lealdade. Então em que acreditas tu, demônio? Em Deus, para não ser como os outros, que só acreditam em si. E no entanto, foi ele quem te lançou nessa lodosa cadeia de almas penadas. Algum mal fizestes tu aos teus semelhantes? Nenhum. Juro pela Imaculada Nossa Senhora da Conceição que nunca fiz mal a ninguém. Verdade seja que, igualmente, jamais fiz bem de espécie alguma, porque jamais acreditei nas dores e dissabores do próximo. Egoísta! Egoísmo não, simples modéstia. Diziam-me muito talentoso e erudito, não sei. Nada produzi da minha ciência nem do meu engenho. Fiz alguns discursos humorísticos, ou melhor, alguns sermões jocosos, mas com o fim inocente de divertir-me um pouco à custa dos engraçados políticos e devotos do meu país. No fundo, sou uma boa alma, um pouquinho cético, talvez um pouco pândego, mas com 1 milhão de virgens. Não merecia ver-me agora reduzida a cogumelo ao lado de sujeitos de maus bofes e mulheres de má vida. Tinha direito a estar noutro lugar. O grande crime que me atirou aqui, vê-la isto, foi nunca ter tomado nada a sério. Nem Deus? Não admito a interpelação. Deus não se discute. E o amor da pátria? Ora! Não foi então o patriotismo que te fez político? Qual? Foi a necessidade de distração. Quando os frades que me divertiam tinham já esgotados o seu repertório de anedotas. Ah, é todo o meu fraco, uma boa facécia. Sabes alguma coisa espirituosa? Conta-me. Laura puxou-me pelo braço indignada. Vamos, fujamos daqui, suplicou-me ela. Faz-me mal ouvir esta voz. Não, esperem, venham cá, insistia o piedoso escaninho no auge do interesse. Nós, porém, não o atendemos e prosseguimos em silêncio. Ele, então, soltou-nos na pista 2 assovios de escárnio, vaiando-nos. E os outros assovios estridularam com o exemplo dos primeiros. Continuamos, entretanto, continuamos a derivar penosamente por aquele tenebroso labirinto de lodo soluçante. Aqui era alguém que chorava as mortes por ele próprio cometidas. Ali, já outro,
carpia lágrimas alheias que os seus feitos perversos provocaram. Mais adiante destacavam-se os soluços raivosos do orgulho, os gemidos da avareza e da usura, confundidos com os tredos suspiros da mentira e da hipocrisia, e com os uivos bestiais da luxúria e do vício. E afinal tudo já era um clamor aflitivo de agonizantes envenenados pelo próprio coração, um convulso e revolto estortegar das almas desesperadas, que se estrangulavam, curtindo as próprias fezes. Sem mais querermos escutá-las, fugimos estarrecidos, precipitando-nos de mão dada pela treva. Mas agora já não era dos lados que nos chamavam, mas de dentro do chão, de dentro da lama palpitante, donde um gemido saía de cada lugar em que punhamos o pé. E as falas e os soluços subterrâneos não se calavam, e as palavras borbulhavam à flor do lodo, fervilhando como se viessem expelidas por um vulcão de cóleras humanas. Uma voz, mais acerba e danada que as outras, fez-nos estacar, nem que se nos queimassem os pés. Tão carregada vinha de veneno e de ódio que me doeu o espírito quando ela chegou até lá. Laura procurou meu peito para esconder o rosto. A voz disse então, rosnando aos nossos calcanhares: maldito seja o mundo inteiro, maldita seja a minha pátria, malditos sejam meus pais, malditos os que me odeiam, malditos os que um dia me amaram, todos, todos sejam malditos. Abaixei-me para perguntar-lhe quem era e de onde provinha tão grande e tão negro rancor contra tudo e contra todos. Quem sou? Sou o homem de mais talento que existiu até hoje. E de onde procede o teu desespero? Ainda o perguntas? Pois não vês que nesse nojento estado de urupê a que me acho reduzido, não tenho dentes e não tenho garras para continuar a morder e agatanhar essa coisa execrável que se chama o homem? Mas por que tamanho ódio contra os homens? Não sei, amaldiçoei-os sempre. Meu destino é odiar. Aos brancos odiei porque eram brancos, aos negros odiei porque eram negros, aos estúpidos guerreei com a indiferença e com o desprezo, aos de talento, grande ou pequeno, persegui por todos os meios e com todas as armas, intriguei, caluniei, inutilizei-os quanto pude. Se alguém conseguir viver, não foi porque eu não empregasse todos os esforços para matá-lo. És invejoso. Sou. A inveja é uma das mais belas manifestações do egoísmo. E o egoísmo é uma força inquebrantável. Fui um forte. Não, foste simplesmente um ambicioso vulgar, guiado por um coração daninho e fraco. Caíste tropeçando nos farrapos da tua própria obra, enlameada e rota, e nunca mais te ergueste, porque o peso dos teus crimes e dos teus vícios era superior às tuas forças. No entanto, podias ter sido um bom patriota, abençoado por esse mesmo povo que traíste com a guarda negra. Não te faltou ocasião para isso. O que faltou foi caráter. Mentes! Não sabes quem eu sou. Engana-te. Reconheço-te, demônio. Reconheço-te bem. Foste o pirata do talento de teus iludidos companheiros. Não podes estranhar a lama em que te condenaram, porque tu também és lama. E a seiva que te alimenta o cérebro e a que chama gênio nada mais é do que o húmus feito com os detritos de tua própria alma apodrecida. Sê maldito embusteiro! E enojado afastei-me, arrastando Laura comigo. Aquele infeliz tinha-nos enchido o coração de trevas. Mas uma boca se abriu no lodo, falando com uma voz dura e roufenha contra o suposto roubo de que fora vítima na abolição dos cativos. E como reconheci que era um escravocrata que apostrofava, abaixei-me e cortei-lhe a palavra com um punhado de lama que apanhei do chão. E logo outra voz brotou a nossos pés, súplice e triste. Era a voz de mulher, e com tal ânsia amaldiçoava as próprias culpas que ela mesma nos pediu para não nos determos ali um só momento e escutá-las. Adiante, adiante, caminheiros, chorava a desgraçada. Por quem sois? Não vos demoreis neste lugar de onde vos falo, que isto aqui já não é simples lama, é pus venéreo, que envenena a quem lhe toca como a quem o pisa. Fugi, fechando o espírito às minhas palavras e aos meus pensamentos, porque eles queimam e nodoam tudo aquilo que encontram na passagem. Quem és tu, pústula? Sou a prostituição, foge da minha dor que é imunda.
desgraçada, muito desgraçada. Ah, não podes imaginar o quanto sofro, porque não podes conceber quão mefítica e danosa foi a influência exercida por mim sobre a pobre capital que me abrigara. Deitei-me ao comprido sobre ela e suguei-a com a minha nudez desavergonhada. Meu corpo era um arsenal de vícios, destruidores e fortes, que eu trouxe da velha crápula rejeitada pela França. Ai, meu Deus, corrompi uma geração inteira, sufoquei com beijos assassinos muitas e muitas almas que ainda mal se abriam na aurora da adolescência. Fui o negro terror de todas as famílias dessa cidade, extinta e agonizante. Profanei as coisas mais puras e sagradas, pisei sobre as tradições e os costumes mais honestos, escarrei na moral, chicoteei a justiça. Ai, ai, sou muito desgraçada, maldita seja eu. E com um profundo e verdadeiro grito de agonia, calou-se a voz, mergulhando de súbito no lodo. E ainda por muito tempo, lhe ouvimos o eco dos soluços, gemendo e galopando debaixo de nossos pés. 9. De súbito, calou-se tudo, tudo. Apagaram-se todas as vozes e todos os soluços, e o grande silêncio voltou, mais negro, mais compacto e mais cerrado. Não saía do chão a sombra orvalhada de um gemido, não passava no ar a asa fugitiva de um suspiro. E nos sentimos ainda mais sós e mais acabrunhados do que dantes. Ah, o inferno seria muito mais pavoroso se fosse um lugar ermo. O paraíso devia ser bem triste antes do pecado original. Respiramos um momento sem trocar uma ideia, depois, resignados, continuamos a caminhar para diante, presos à cintura um do outro, como dois míseros criminosos condenados a viver eternamente. Era-nos já de todo impossível reconhecer o lugar por onde andávamos, nem calcular o tempo que havia decorrido depois que estávamos juntos. Às vezes, se nos afigurava que muitos e muitos anos nos separavam do último sol. Outras vezes, parecia-nos a ambos que aquelas trevas tinham se fechado em torno de nós apenas alguns momentos antes. O que sentíamos bem claro era que os nossos pés cada vez mais se entranhavam no lodo e que toda aquela umidade grossa da lama e do ar espesso já não nos repugnava como a princípio e dava-nos agora, ao contrário, certa satisfação voluptuosa, embeber-se-nos nela, como se por todos os nossos poros absorvêssemos para nos alimentar. Os sapatos foram-se-nos a pouco e pouco desfazendo, até nos abandonarem descalços completamente. E as nossas vestimentas reduziram-se a farrapos imundos. Laura estremeceu de pudor com a ideia de que em breve estaria totalmente despida e descomposta. Soltou os cabelos para se abrigar com eles e pediu-me que apressássemos a viagem, a ver se alcançávamos o mar antes que as roupas a deixassem de todo. Depois calou-se por muito tempo. Comecei a notar que os pensamentos dela iam progressivamente rareando, tal qual sucedia, aliás, comigo mesmo. Minha memória embotava-se. Afinal, já não era só a palavra falada que nos fugia, era também a palavra concebida. Nossos cérebros principiavam a bestializar-se. As luzes da nossa inteligência desmaiavam lentamente, como no céu as trêmulas estrelas que pouco a pouco se apagaram para sempre. Já não víamos, já não falávamos, íamos também deixar de pensar. Meu Deus, era a treva que nos invadia, era a treva, bem o sentíamos, que começava, gota a gota, a cair dentro de nós. Só uma ideia, uma só, nos restava por fim, descobrir o mar para pedir-lhe o termo daquela horrível agonia. Laura passou-me os braços em volta do pescoço, suplicando com seu derradeiro pensamento que eu não a deixasse viver por muito tempo ainda. E avançamos com maior coragem na esperança de morrer. Mas, à proporção que o nosso espírito, por tal estranho modo, se neutralizava, fortalecia-se-nos o corpo maravilhosamente, a refazer-se da seiva no meio nutritivo e fertilizante daquela decomposição geral. Sentíamos perfeitamente o misterioso trabalho de revisceração que se travava dentro de nós. Sentíamos o sangue enriquecer de fluidos vitais e ativar-se nos nossos vasos,
circulando vertiginosamente a martelar por todo o corpo. Nosso organismo transformava-se num laboratório, revolucionado por uma chusma de demônios. E nossos músculos robusteceram-se por encanto, e os nossos membros avultaram num contínuo desenvolvimento. E sentimos crescer os ossos, e sentimos a medula polular engrossando e aumentando dentro deles. E sentimos as nossas mãos e os nossos pés tornaram-se fortes, como os de um gigante. E as nossas pernas encorparem, mais consistentes e mais ágeis. E os nossos braços se estenderem, maciços e poderosos. E todo o nosso sistema muscular se desenvolveu de súbito, em prejuízo do sistema nervoso que se amesquinhava progressivamente. Fizemos-nos hercúleos de uma pujança de animais ferozes, sentindo-nos capazes cada qual de afrontar impávidos todos os elementos do globo e todas as lutas pela vida física. Depois de apalpar-me surpreso, tateei o pescoço, o tronco e os quadris de Laura. Parecia-me ter debaixo de minhas mãos, de gigante, a estátua colossal de uma deusa pagã. Seus peitos eram fecundos e opulentos, suas ilhargas cheias e grossas como as de um animal bravio. Sua cabeça pequena e redonda como as das Vênus da Grécia Antiga. E assim, refeitos, pusemos-nos a andar familiarmente naquele lodo, como se fôramos criados nele. Também já não podíamos ficar um instante no mesmo lugar, inativos. Uma irresistível necessidade de exercício arrastava-nos, a despeito de nossa vontade agora fraca e mal segura. E quanto mais se nos embrutecia o cérebro, tanto mais os nossos membros reclamavam atividade e ação. Sentíamos gosto em correr, correr muito, cabriolando por ali afora, e sentíamos ímpetos de lutar, de vencer, de dominar alguém com a nossa força. Laura atirava-se contra mim, numa carícia selvagem e pletórica, acompanhando-me a boca com seus lábios fortes de mulher irracional e estreitando-se comigo sensualmente a morder-me os ombros e os braços, como se me quisesse acordar os desejos da carne. E lá íamos, continuando inseparáveis naquela nossa nova maneira de existir, sem memória de outra vida, amando-nos com toda a força dos nossos impulsos, para sempre esquecidos um no outro como os dois últimos parasitas do cadáver de um mundo. Certa vez, de surpresa, nossos olhos tiveram a alegria de ver. Uma enorme e difusa claridade fosforescente estendia-se defronte de nós, a perder de vista. Era o mar. Estava morto e quieto, um triste mar, sem ondas e sem soluços, chumbado à terra na sua profunda imobilidade de orgulhoso monstro abatido. Fazia Dóvelo assim, concentrado e mudo, saudoso das estrelas, viúvo do luar. Sua grande alma branca de antigo lutador parecia debruçar-se ainda sobre o resfriado cadáver daquelas águas silenciosas, chorando as extintas noites claras e felizes em que elas, como um bando de náiades alegres, vinham aos saltos, tontas de alegria, quebrar na praia as suas risadas de prata. Pobre mar, pobre atleta, nada mais lhe restava agora sobre o plúmbeo dorso fosforescente do que tristes esqueletos dos últimos navios, ali fincados, espectrais e negros, como inúteis e partidas cruzes de um velho cemitério abandonado. 10. Aproximamo-nos daquele pobre oceano morto. Tentei invadi-lo, mas meus pés não acharam que distinguir entre a sua fosforescente gelatina e a lama negra da terra. Tudo era igualmente lodo. Laura conservava-se imóvel, como que aterrada defronte do imenso cadáver luminoso. Agora, assim contra a embaciada lâmina das águas, nossos perfis se destacavam tão bem como ao longe se destacavam as ruínas dos navios. Já nos não lembrávamos absolutamente da intenção de afogarmos-nos juntos. Com um gesto, chamei-a para meu lado. Laura, sem dar um passo, encarou-me com um espanto, estranhando-me. Tornei a chamá-la. Não veio. Fui ter então com ela. Mas Laura, ao ver-me me aproximar, deu medrosa um ligeiro salto para trás e pôs-se a correr pela extensão da praia como se fugisse a um monstro desconhecido. Precipitei-me também para alcançá-la. Vendo-se perseguida, atirou-se ao chão, a galopar,
quadrupedando que nem um animal. Eu fiz o mesmo, e coisa singular, notei que me sentia muito mais à vontade nessa posição de quadrúpede do que na minha natural posição de homem. Assim galopamos longo tempo à beira do mar, mas percebendo que a minha companheira me fugia assustada para o lado das trevas, tentei detê-la, soltei um grito, soprando com toda a força o ar dos meus pulmões de gigante. Nada mais consegui do que dar um ronco de besta. Laura, todavia, respondeu com outro. Corri para ela e os nossos berros ferozes perderam-se longamente por aquele mundo vazio e morto. Alcancei-a por fim. Ela havia caído por terra, prostrada de fadiga. Deitei-me ao seu lado, rosnando ofegante de cansaço. Na escuridão, reconheceu-me logo, tomou-me contra o seu corpo e afagou-me instintivamente. Quando resolvemos continuar a nossa peregrinação, foi de quatro pés que nos pusemos a andar ao lado um do outro, naturalmente sem dar por isso. Então meu corpo principiou a revestir-se de um pelo espesso. Apalpei as costas de Laura e observei que com ela acontecia a mesma coisa. Assim era melhor, porque ficaríamos perfeitamente abrigados do frio que agora aumentava. Depois senti que os meus maxilares se dilatavam de modo estranho, que as minhas presas cresciam, tornando-se mais fortes, mais adequadas ao ataque, e que lentamente se afastavam dos dentes queixais, e que meu crânio se achatava, e que a parte inferior do meu rosto se alongava para a frente, afilando como um focinho de cão. E que meu nariz deixava de ser aquilino e perdia a linha vertical para acompanhar o alongamento da mandíbula, e que, enfim, as minhas ventas se patenteavam arregaçadas para o ar, úmidas e frias. Laura, ao meu lado, sofria iguais transformações, e notamos que, à medida que se nos apagavam os restos de inteligência e nosso tato se perdia, apurava-se-nos o olfato de um modo admirável, tomando as proporções de um faro certeiro e sutil que alcançava léguas. E galopávamos contentes ao lado um do outro, grunhindo e sorvendo o ar, satisfeitos de existir assim. Agora, o fartum da terra encharcada e das matérias em decomposição, longe de enjoar-nos, chamava-nos à vontade de comer. E os bigodes, cujos fios se inteiriçavam como cerdas de porco, serviam-me para sondar o caminho, porque as minhas mãos haviam, afinal, perdido de toda a delicadeza do tato. Já não me lembrava, por melhor esforço que empregasse, uma só palavra do meu idioma, como se eu nunca tivera falado em minha vida. Agora, para entender-me com Laura, era preciso uivar, e ela me respondia do mesmo modo. Não conseguia também lembrar-me nitidamente de como fora o mundo antes daquelas trevas e daquelas nossas metamorfoses. E até já não me recordava bem de como tinha sido a minha própria fisionomia primitiva, nem a de Laura. Entretanto, meu cérebro funcionava ainda, lá a seu modo, porque afinal tinha eu consciência de que existia e preocupava-me em conservar junto de mim a minha companheira, a quem agora só com os dentes afagava, mordendo-lhe o pescoço e as ancas. Quanto tempo se passou assim para nós, nesse estado de irracionais, é que não posso dizer. Apenas sei que, sem saudades de outra vida, trotando de um lado para o outro, percorríamos então o mundo, perfeitamente familiarizados com a treva e com a lama, esfocinhando no chão à procura de raízes que devorávamos com prazer. E sei que, ao sentir-nos cansados, nos estendíamos por terra, juntos e tranquilos, perfeitamente felizes, porque não pensávamos e porque não sofríamos. 11. Uma ocasião, porém, em que nos levantávamos de um desses sonos, senti os pés trôpegos, pesados e como que propensos a estranhar-se pelo chão. Apalpei-os e encontrei as unhas moles e abaladas, a despregarem-se. Laura, junto de mim, observou em si a mesma coisa. Começamos logo a arrancá-las com os dentes, sem experimentarmos a menor dor. Saíam-nos como cascas de feridas já saradas. Depois passamos a fazer o mesmo com as mãos. As pontas dos nossos dedos, logo que se acharam despojadas das unhas, transformaram-se numa espécie de ventosa de polvo, numas bocas de sanguessuga que se dilatavam e contraíam incessantemente, sorvendo gulosas o ar e a umidade. Os pés começaram-nos a irradiarem longos e ávidos tentáculos de pólipo.
e os seus filamentos e as suas radículas minhocaram pelo lodo fresco do chão, procurando sôfregos internar-se bem na terra, para ir lá dentro beber-lhes o húmus azotado e nutriente. Enquanto os dedos das mãos esgalhavam, um a um, ganhando pelo espaço e chupando o ar voluptuosamente pelos seus respiradores, fuçando e fungando, irrequietos e morosos como trombas de elefantes. Desesperado, ergui-me em toda a minha longa estatura de gigante e sacudi os braços, tentando dar um arranco para soltar-me do solo. Foi inútil. Nem só não consegui despregar meus pés enraizados no chão, como fiquei de mãos atiradas para o alto numa postura mística de Brahma, arrebatado no êxtase religioso. Laura, igualmente presa à terra, ergueu-se rente comigo, peito a peito, entrelaçando nos meus braços esgalhados e procurando unir sua boca à minha. E assim nos quedamos para sempre, ali plantados e seguros, sem nunca mais nos soltarmos um do outro, nem mais podermos mover os nossos duros membros contraídos. E, pouco a pouco, nossos cabelos e nossos pelos se nos foram desprendendo e caindo lentamente pelo corpo abaixo. E cada poro que eles deixavam era um novo respiradouro que se abria para beber a noite tenebrosa. Então sentimos que o nosso sangue ia se a mais e mais se arrefecendo e desfibrinando, até ficar de todo transformado numa seiva linfática e fria. Nossa medula começou a endurecer e revestir-se de camadas lenhosas que substituíam os ossos e os músculos, e nós fomos surdamente nos lignificando, nos encascando, a fazer-nos fibrosos desde o tronco até as hastes e as estípulas. E os nossos pés, num misterioso trabalho subterrâneo, continuavam a lançar pelas entranhas da terra as suas longas e insaciáveis raízes. E os dedos das nossas mãos continuavam a multiplicar-se, a crescer e a esfolhar, como galhos de uma árvore que reverdece. Nossos olhos desfizeram-se em goma espessa e escorreram-nos pelas crostas da cara, secando depois como resina. E das suas órbitas vazias começaram a brotar muitos rebentões viçosos. Os dentes despregaram-se um por um, caindo de per si, e as nossas bocas murcharam-se inúteis, vindo, tanto delas como de nossas ventas já sem faro, novas vergôntias e renovos que abriam novas folhas brácteas. E agora, só por estas e pelas extensas raízes de nossos pés é que nos alimentávamos para viver. E vivíamos. Uma existência tranquila, doce, profundamente feliz, em que não havia desejos nem saudades, uma vida imperturbável e surda, em que os nossos braços iam por si mesmos se estendendo preguiçosamente para o céu, a reproduzirem novos galhos, donde outros rebentavam cada vez mais copados e verdejantes, ao passo que as nossas pernas, entrelaçadas num só caule, cresciam e engrossavam, cobertas de armaduras corticais, fazendo-se imponentes e nodosas, como os estalados troncos desses velhos gigantes das florestas primitivas. 12. Quietos e abraçados na nossa silenciosa felicidade, bebendo longamente aquela inabalável noite em cujo ventre dormiam mortas as estrelas que nós dantes tantas vezes contemplávamos embevecidos e amorosos, crescemos juntos e juntos estendemos os nossos galhos e as nossas raízes, não sei por quanto tempo. Não sei também se demos flor ou se demos frutos. Tenho apenas consciência de que depois, muito depois, uma nova imobilidade ainda mais profunda veio enrijar-nos de tudo. E sei que as nossas fibras e os nossos tecidos endureceram a ponto de cortar a circulação dos fluidos que nos nutriam. E que o nosso pulposo âmago e a nossa medula se foi alcalinando até de todo se converter em grés siliciosa e calcária. E que afinal fomos perdendo gradualmente a natureza de matéria orgânica para assumirmos os caracteres do mineral. Nossos gigantescos membros, agora completamente desprovidos de sua folhagem, contraíram-se hirtos, sufocando os nossos poros, e nós dois, sempre abraçados, nos interessamos numa só mole e informe, sonora e maciça, onde as nossas veias primitivas, já secas e tolhidas, formavam sulcos ferruginosos,
feitos como que de nosso velho sangue petrificado. E, século a século, a sensibilidade foi se nos perdendo numa sombria indiferença de rocha. E, século a século, fomos de grés, de xisto, ao supremo estado de cristalização. E vivemos, vivemos e vivemos, até que a lama que nos cercava principiou a dissolver-se numa substância líquida que tendia a fazer-se gasosa e a desagregar-se, perdendo o seu centro de equilíbrio. Uma gaseificação geral, como devia ter sido antes do primeiro matrimônio entre as duas primeiras moléculas que se encontraram e se uniram e se fecundaram para começar a interminável cadeia da vida, desde o ar atmosférico até o sílex, desde o eozoon até o bípede. E oscilamos indolentemente naquele oceano fluido. Mas, por fim, sentimos faltar-nos o apoio e resvalamos no vácuo e precipitamo-nos pelo éter. E, abraçados a princípio, soltamo-nos depois e começamos a percorrer o firmamento, girando em volta um do outro como um casal de estrelas errantes e amorosas que vão espaço afora em busca do ideal. 13. Ora, aí fica, leitor paciente, nessa dúzia de capítulos desenxabidos, o que eu, naquela maldita noite de insônia, escrevi no meu quarto de rapaz solteiro, esperando que Sua Alteza o Sol se dignasse de abrir a sua audiência matutina com os pássaros e com as flores. Fim.